Nate la cuente de esta segunda feira, 25 de febrero de 2019, a Globo vi exhibir o filme as Tartarugas Ninja, Fora das Sombras. O filme é de 2016 e tem unha duración total de 115 minutos. A tela cuente vai ao ar logo depois do BBB19, por volta das 10:30 da noite. As Tartarugas Ninja, Fora das Sombras filme sinopse, como ayuda do Sr. Baxter Stockman, o Clado P planeja libertar o grande vilão destruidor. A fuga é planejada para acontecer durante a transferencia dele para unha nova prisão. Logo depois do plano ser descoberto por April O'Neil, as Tartarugas Ninja deciden entrar e masao para impedir que o vilao sella solto novamente. Mas o problema é que os planos das tartarugas vao por agua abaixo cuando un ser alienígena con poderes do mal chega para invadir o planeta Terra. Así, para enfrentar os dois vilões, as Tartarugas Ninja descobren un novo e grande aliado. Cassie Jones, un policial que estaba no camburao cuando o vilao destruidor conseguiu escapar. Elenco: Stephen Amell, Megan Fox, Noel Fisher, Alan Reed, Sean e Tyler Perry. Punto. Direção de Dave Green, Terra para Hecho, roteiro de André Nemec, Misao. Imposible, Protocolo Fantasma e o Parque dos Soños, género, AESA o País, Estados Unidos. As Tartarugas Ninja, Fora das Sombras, 2016, trailer.